Turma aqui, ó. E aí, moço? Manda um salve aí pro canal do Bocão. Salve aí pro canal do Bocão. GFM 001. Tá toda. Por que você tá imitando ele? Oscilou a bateria. E o outro lá vai se escondendo, correndo. Ele tava aqui, ó. Ele aí andando. Hã? Você também. Eu não. Nossa, aí, pô, nós quer, tá com a cabeça. Não, não quer não. Quer sim. Quer não. Quer sim. Quer não. Sim. Quer não. Quer sim. Quer sim. Para com essa porra aí, meu irmão! Então pronto, esse falou. Perdeu no comentário. Ele teve vergonha, cara. Ah, ficou vermelho. Olha aí, ela aqui só. Olha, só carro doido, não? Isso. Só as ferramentas, não é? É ou não é? Então quer dizer que agora você tá casado? Casei, né? Olha! Ah, não! Oh. Olha aí! Caralho! Credo, é viado! Isso é luta! Ih. Isso aqui é dengue! Esse que é bem mais doido aí. Só de que é, né, pai? Quebradinha. Só de quebradinha.
bulim, perfil trincando. Chorando, eu lhe disse. Passa a ferramenta. Chama. Velho, que frio, velho.
merda. Acabando. Finalizado. Patinetinha encostada no chão, né? Cordinha do sabãozinho. Um branco aqui, você é doido. Rafa da TVG. Olha, vencemos mais uma batalha. Meu Deus, qual é que ela vence nós? Aí galera, o caminhão do sabãozinho tem 60 molas, mais alto que a patinete, se for chassi que sai assim, então assim, ó. Olha aí, ele, o para-choque dele vai estar lá no chão, dando um ego, não vai arrumar ainda. Se liga, doido pra caralho, tem que respeitar. Aí. Os guris tem que ter coragem pra andar desse jeito, ué, doido. É muito mais. Aí, ó. É os guris. Matheus Salles. A Fordinha, o NH, e agora ela vai buscar o Highline do Pegoraro, né? Ele ficou lá. Eu tô de nave, ó. Olha de que eu tô. Hã? Ô, meu Jesus. Bora então jogar, né? Meu Deus. Matheus, eu pensei que tu já tava dormindo. Quase dormindo. ele não vai vencer essa batalha de uma hora, não, doido. Que vocês têm gasto pra chegar. Eu conheço. Eu falta 50 horas só. Hã? Ah. Por azar, 50 tem que pegar horas. O carro, senão eu ia dormindo. Hã? Senão eu ia dormir. É, certeza. Vai pegar seu carro? É, tá ali no evento. Ah, BM? Não, o Fox. Ah. É isso aí, fica com Deus, então. Que dia que você vai buscar o S aí? Semana que vem. Ah. Então falou, então. Vai com... Caiu lá. Ah, foi você? Na onde? Que você é o Matheus? É uma descida aqui. A vaga, né? É, os amarrador de carga. Aí, cara, Fordinha. Bora, Chuck Norris. E lá em cima. Ó, o Chuck Norris. Provas do adesivo? Prova. Faz as artes pra nós aí. Aí, 113. É isso aí. Bora se jogar. Ei, Pegorado, vencemos mais uma batalha, né? Ah. Graças a Deus. Tá quase todo mundo
Morto. Eu tô andando descalço pra não sentir o chão. Assim, e eu, se eu andar descalço, eu tô sentindo essas bitas nas minhas pernas, tudo já daquele dia. Olha o que eu tenho do dia inteiro. Merda. O namorado Rebitados, como é que é seu nome mesmo? Da página lá? Gabriel, nem vou abrir o olho. Ah, então vocês vão dormir junto, conta aí. Não, vai não, vai embora. Embora. Tchau. Ó. Acabou. Só, acabou, só dessa vez vocês não vão aí. Acabou, amor. Ah, como é que é o nome dessa página lá mesmo? Máfia Catarinense. Máfia Catarinense, eu esqueço toda hora. Do... E o gordinho do Rebitados aí, ó. O Joãozinho. Vambora, galera. Finalizado mais um videozinho do evento. Amanhã vamos começar outros vídeos então pra vocês. Vídeo aí, galera, não tem como eu gravar, né? Ele tá dando assistência no pessoal. Tem muita gente chegando, né? A gente fala assim, ué, mas tirou foto, não repostou. Galera, enquanto eu tô tirando foto ali, não tem como tá ajeitando pra repostar. É muita correria, velho. Não sei se tá entendendo. Falou, turma. Então é isso aí, papai do céu. Posso abençoar cada um que tenha visto esse videozinho. Espero que tenha gostado. Futuramente, vamos ver se até carrega uma pessoa pra tá gravando pra gente. É nóis, então. Tamo junto.